Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Começando mais um vídeo aqui no canal e hoje eu resolvi dar as caras por aqui. Tá um dia tão lindo, resolvi mostrar para vocês. Tem muita gente mandando mensagem, tem gente falando que tá todos os dias que vai no canal para ver se tem vídeo novo. Enfim, resolvi aparecer aqui hoje para mostrar algumas coisinhas que eu andei fazendo por aqui. Nada demais, gente, aquela rotina normal, mas vim compartilhar com vocês, já que vocês gostam tanto, né? Então, bora aí pro vídeo. Já mostrei para vocês aí, gente, tá um dia lindo. Graças a Deus a chuva deu uma trégua, tá um dia lindo. Nossa, outro ar. A cama tá assim, ó, vou mostrar para vocês, tá com esse cobre-leito que eu ganhei da Roberta. Nem tá com peseira, gente. Costumo usar a peseira quando eu uso aquele jogo de almofados. A peseira na cor dessa almofada redonda aí. Mas tá tão calor que eu não coloquei a peseira, não. Mas eu achei que combinou esse cobre-leito, essas cores, ó, com esse jogo. Aí eu coloquei assim. Tá assim, gente. Aquela planta pendente que tava lá, ó, eu tirei. O que que ela fez no meu piso, gente? Manchou, tá vendo? Porque essas plantinhas geralmente ficam acumulando uma aguinha na ponta e aí caiu, pingava todos os dias ao longo do tempo, foi manchando. Aí eu tirei e coloquei só a jiboia, que não tá acontecendo isso. Olha ali, gente, na minha parede, tá vendo? Teve dia de vir chuva de vento que escorreu ali, ó. Preciso dar uma limpezinha. Foi muita chuva. Chuva fez arte. Olha o que que ela fez aqui no quarto da Laura. Ó, olha lá, gente. Antes, deixa eu mostrar aqui, ó. Tá com esse joguinho de cama, que eu comprei pra mim, né? Mas também dá pra usar na cama dela. Esse eu coloquei a peseira porque é uma peseirinha fininha, só decorativa, né? Isso aqui são umas roupinhas pra ela experimentar, que eram da filha da madrinha dela e deu pra ela. Gente, olha lá o que aconteceu. Olha como que tá feia essa parede. Mas foi da chuva, né? Lembra que antes eu falava que pensava que fosse do banheiro. Até que descobri que é da chuva. Mas a gente já, eu e meu marido já vimos alguns vídeos e tal, pesquisamos. Temos que esperar agora passar a chuva realmente. Vamos arrancar esse tecido, deixar a parede secar bem. Aí vamos passar um produto que tem para impermeabilizar. E eu vi vídeos de pessoas, na verdade é um vídeo da mesma pessoa que ela estava com esse problema na casa dela, gente. Ela fez de dois tipos. Em um quarto, ela colocou. Passou o produto e tal, aí colocou placa de isopor e amassou com massa acrílica por cima da placa de isopor e aí pintou. Só que ela falou que no dia a dia, você varrendo, esbarrando, o isopor vai esfarelando, vai machucando, né? E aí no outro quarto, ela fez assim, gente, ela fez todo aquele processo de limpar a parede, deixar secar, impermeabilizar. Ela colocou placas de isopor. E assim, do lado de cada placa, entre uma placa e outra, ela colocou umas ripinhas parafusadas na parede com a mesma espessura do isopor, um pouquinho mais. Não lembro, gente, na hora de fazer vou ter que ver o vídeo. E aí por cima ela colocou piso laminado. E aí, porque aí ficou com o isopor por trás, para não dar o problema da infiltração, mas ao mesmo tempo não ficou aquela coisa de esbarrar no isopor e ele ficar esfarelando, né? Outra opção seria colocar um revestimento, gente. Colocaria só nessa meia parede, só até a altura ali da janela, porque é só naquele cantinho ali onde tem a calha, mas tem pedra na parede. Mas é bem chato, tá bem feio. Olha, gente, que pena. Mas vamos ver, né? O que que a gente vai resolver? Se vai colocar um revestimento. Se fosse um revestimento, gente, seria branco. Com um rejunte branco, só mesmo que eu nem gosto, mas não vai ter opção assim, se for o caso, né? Porque o quarto dela já tem tecido, mesmo que depois eu troque pra tijolinho, mas já tem madeira assim, então eu não quero que fique muita informação. Então, revestimento só assim, bem branco e com rejunte branco pra parecer aquela coisa brancona, não ter muita divisão, né? Mas agora a gente vai esperar passar a época de chuva, porque não adianta mexer com isso agora. O quarto fica bem arejado e, por incrível que pareça, gente, não tem cheiro de mofo. Apesar de estar tudo preto, não tem cheiro de mofo. Que se tivesse, ela nem poderia dormir aqui, mas não tem. E graças a Deus é só naquele pedacinho ali, mais parte nenhuma pra cá não vai.
Eu lembro, gente, na casa da minha madrinha, tem muitos anos que eu não vou, mas eu lembro que lá o problema era bem complicado, porque a umidade vinha do chão, vinha do piso. Então não tinha muito o que fazer. Uma casa linda, a casa era nova, né? Porque ela tinha construído, não demorou nada, começou a subir pelas paredes e começou a estourar tudo, né? Eu, apesar, onde eu moro é um lugar assim, até considerado um pouco úmido, lugar de serra também. Mas graças a Deus, minha casa é bem arejada, bate muito sol, então não tem cheiro de mofo e não tem esse problema também da parede assim. Só naquele cantinho ali, graças a Deus. Às vezes algum lugar ou outro fica meio. Vamos supor aqui, atrás da janela do meu quarto, que a janela não fica sempre assim aberta, quer ver? Minha janela ali, ó, aquela de vidro, na maioria das vezes fica assim nessa época do ano. E aí, à noite eu só fecho a veneziana, não fecho nem o vidro, né? Aí, às vezes, quando eu vou puxar, a parede tá meio pretinha, assim, né? Mas aí eu vou, faço uma misturinha lá, uma água sanitária e já fica limpinho. Então, graças a Deus, não tem esse problema aqui. Gente, Dona Laura está aqui, ó. Ela tá almoçando. São meio-dia e 12 agora. E Dona Lolinha tá aqui, gente. Dona Lolinha foi tosada, o corpinho baixinho. Porque além de que tava emboladinho, ela. Tá muito calor, ó. Olha como que ela tá fofinha. Vem aqui, olha, pessoal, mata a saudade de você, Piquita, linda. Lolinha tá aí, Laura tá aqui. Amanhã é aniversário dela. Não sei que dia, gente, que eu vou postar esse vídeo. Se eu edito e posto hoje mesmo. Mas amanhã ela faz 13, né, dona Laura? Ela tá comendo ali, gente. É músculo com batata que eu fiz ontem. Saladinha de alface ali. E eu queria mostrar pra vocês. Travando o celular pra variar. Como ficou aqui, gente, sem a árvore de Natal. Lembra que eu falei que quando o sofá saiu daí, já estava com a árvore montada. Então eu não vi assim essa abertura toda que ficou, porque antes tinha uma poltrona ali, enfim. Olha, gente, como é que ficou bom. Nossa, eu gostei muito assim. Só tá faltando aquele acabamento ali no chão, né? Que aí o marido tem que fazer, continua assim. Mas eu fiz assim, gente, coloquei ali a lanterna, a mesinha, naquele banquinho, coloquei uma plantinha, ó. Eu queria uma coisinha assim bem naquele cantinho, não quis colocar nada por aqui. Tem um fio ali que eu já vou explicar para vocês, porque eu queria que ficasse assim bem aberto, gente. Que tava me incomodando, achando tudo muito cheio, com aquele sofá aqui, enfim. Então assim, ficou bem do meu agrado, ó, que aqui tá um lugarzinho, não tem muita coisa, não enchi de coisa nesse aparador e ficou assim. E aqui, ó, eu improvisei uma mesinha. Ó, eu até mostrei pra Isabel, gente, aqui no Zap, ela me mandou mensagem e tal, ela me mandou foto de algumas decorações, aí eu mandei pra ela. Ela falou que tava com saudade, que era pra eu gravar vídeo, que eu tô aprontando por aqui. Ignorem que tá já um pouco empoeirado, tira pó num dia, no outro dia você já vê pó. Mas eu coloquei essa bandejinha aqui, tá torta ali, e a alcinha dela tem que pregar, tá torta porque a Lola pula naquela mesinha ali. Mas eu andei vendo umas decoraçõezinhas de mesinha de centro e tinha com bandeja. E aí eu quis fazer, gente, colocar assim, tinha essa bandeja aí, eu gostei. E o que eu improvisei foi aquela mesinha ali, olha. Essa mesinha. Eu peguei o meu banquinho, virei de cabeça para baixo, coloquei uma tora de madeira. Só que eu fui colocar o abajur e o abajur ficou sambando, porque a tora não é retinha. E aí eu pus o vidro, olha. Achei que ficou bonito. E esse abajur, gente, aqui não tem tomada. Aqui não tinha tomada nessa varandinha, né? Porque no início, quando a gente fez a casa, que a gente fez a varanda, nem tinha murinho, era tudo aberto. E aí por isso que tem aquele fiozinho. Que eu peguei uma extensão pequenininha, mas era bem discreta. O fio é aquele meio transparentezinho. Porque à noite, gente, eu acendo esse abajurzinho, fica tão aconchegante. Ele é pequenininho, não achei que ficou desproporcional. Para não ficar uma coisa muito grandalhona em frente à janela, né? Então achei que ficou bem bonitinho. Ali tá o meu terço, que eu sento aqui para rezar meu terço. Aquela plantinha ali, ó, foi o amigo do meu filho que me deu. Ele me deu várias suculentazinhas. Ó, ele me deu várias plantinhas. Suculentos, a luz está estourando, mas ele deu um monte de plantinha. E, gente, o pelego tá aí, apesar de estar super calor, não dá para tirar, porque a cadeira já tá toda arranhada, que a Lola arranha, né? Que ela sobe ali.
Mas não tem problema, qualquer hora é só passar uma lixinha. Aí eu achei que ficou um lugarzinho tão bonitinho. Ficou assim. Ó, olhando daqui. Ficou muito bom, não tá nada cheio. Ó. Tá assim, gente. Aquela cesta com mantinha agora dá até para tirar as mantinhas, porque agora a gente não tá usando não, né? Mas até uns dias atrás com a chuva a gente estava usando. Mas aí, na hora que eu resolver, eu tiro, eu lavo as mantinhas para guardar. E, gente, o que que eu fiz hoje? Eu hoje acordei cedo e lavei esse quintal, gente. Ele estava todo de terra, por causa de muita chuva, veio descendo terra. E aí eu tava esperando um dia que eu me desse ânimo para pegar nele. Eu lavei tudinho, lavei a graminha sintética, ó. Por isso que a mesa tá daquele jeito. Gente, eu não vou lá fora agora que o sol tá muito quente. E eu não gravei para vocês também fazendo, porque no sol não dá, né? Estoura muito a luz. Eu lavei aquela mesa, esfreguei aquelas cadeiras, estavam todas pretas, cheias de lodo também. Tava horrível, gente. Depois eu vou colocar tudo no lugar. E aí agora tá limpinho. O quintal tá precisando mesmo de capina. A graminha já tá grandinha, ó. Porque a chuva, né, gente, dá um boom nas plantas, mas tá limpinho. Agora o que tá horrível, ó, não vai dar pra ver, mas são os vidros. Os vidros agora, né? Chove, chuva de vento, molha, aí tá com poeira. Aí agora eu vou ver se eu me animo e aos pouquinhos eu vou limpando. Vim mostrar aqui pra vocês como andam as coisas por aqui. Tá tudo aqui do mesmo jeito, gente. Ó, o quarto do Pedro tá arrumadinho também. Aqui, gente, ontem eu lavei, ó, esse chão. Ó, eu lavei esse chão todinho. Não é lavar de jogar água com mangueira, porque aqui não tem caimento, não tem ralo. Mas eu dei uma lavada, botei o desengordurante, vinagre, fui esfregando com pano. Depois eu passei vários panos para poder tirar, sabe? E finalizei com um removedor. Ficou bem limpinho o chão. Outro dia fui no mercado com o marido. Aí comprei esse destaque aqui, madeira, gente. Para assoalho. Com sinteco, não sintecos recém-colocados. O meu sinteco, eu tava lembrando, tava fazendo as contas. A gente refez. Porque desde que a gente tinha casado, que a gente mudou pra cá. É, a gente não mexeu, né? Porque é chato, tem que tirar os móveis. Foi em 2018 que a gente fez de novo. Lixou, deu sinteco. 2018, falei, então eles não é um sinteco novo. Vou usar. Usei, gente. Não é dizer que dá o brilho, quer ver? Vou mostrar pra vocês. Ele tá com brilho, mas não igual quando a gente passa, antes dele secar, né? Que fica um brilho só. Mas ele tá com brilho. E ele, assim, o bom é que é um. Trata a madeira, né? Porque eu só passo pano assim com cheirinho e tal. Então, tava precisando de alguma coisa meio que para dar uma hidratada na madeira. Porque cera, gente, tipo em pasta, não posso passar. Porque, meu Deus do céu, gente, fica igual um sabão escorregando. Aí essa não. Mas não é algo que pode passar o tempo todo, porque eu acho que deve dar crosta no piso. Tá travando muito a imagem, gente. É destaque madeira, gente. E esse aqui eu passei no laminado, ó. Destaque laminado. A imagem tá travando. Não sei se a bateria que tá pouca, eu vou ver, gente. E aqui está meu aspirador. Vocês acreditam? É o novo. Vocês lembram que o vermelhinho caiu, quebrou? Aí eu comprei esse e esse quebrou também, gente, olha. Agora eu deixei aqui pro meu marido colar. Porque ele cola com essa coisa tipo um durepox, né? Que é uma massa epóxi, né? Que mistura as duas massinhas. Eu tentei fazer, não deu certo, não. Mas ele nem sabe que caiu, porque ele vai falar muito na minha cabeça, gente. Porque outro dia eu coloquei meu aspirador aqui, ó. E ele caiu. Graças a Deus não quebrou. E aí ele falou: não põe mais ali. Ontem eu esqueci, gente. Coloquei, aí ele caiu. Dessa vez quebrou. O vermelhinho, ó. Tá ali. Colado, tá funcionando super bem, mas ele tá colado lá embaixo com esse durepoxi, ele com aquela massa que o marido colou. Agora ele vai ter que colar outra. Gente, olha. A piscina ontem tava verde, aí eu joguei cloro, olha como que tá hoje. Tá tudo no fundo, tá até ali preparado pra eu aspirar.
Vou tentar aspirar, porque a minha mangueira de aspirar piscina já está toda remendada, porque ela resseca, sabe, gente? Se deixar uns 2 dias no sol e tal, quando vê que o resseca vai quebrando, tem que comprar. Mas eu vou tentar aspirar com essa aí, porque eu pretendo, depois do almoço, ir um pouquinho na piscina com a Laura. Aproveitar, né, gente? Porque só fica limpando e nunca usa. Então, ó, olha como é que tá bonita. Aí depois do almoço eu vou aspirar e vou com a Laura um pouquinho na piscina. Tirei um filezinho de peito de frango para fazer logo. Meu marido tá levando marmita. E aqui que comprei pra Laura, gente. Não vai ter festa, convidados, essas coisas aqui, né? De novo a gente não tá podendo. Mas eu comprei essa velinha assim de estrelinha. E comprei 13. Eu encomendei bolo, brigadeiro, salgadinho. Pra, né, fazer entre a gente. Uma mocinha já, 13 anos, gente. Eu tô pedindo a Deus para as coisas acalmarem, né, Laura? Para as coisas acalmarem para poder ela ir para a escola, gente. Acordou agorinha. Tá muito sem horário, sabe? Eu também tô. Tô me forçando a pular da cama mais cedo porque rende o serviço. Acordar cedo é vida, né, gente? Mas ultimamente, sim, parece que a cama tá me segurando, tá me conseguindo. Meu Deus. Hoje que eu falei, não, vou pular da cama. Olha lá, gente, lá é um tapete todo cortado que meu marido, meu filho usa dentro da máquina que ele trabalha, da escavadeira. Aí ele pediu para eu lavar, olha, mas ele é todo cortado, porque é onde passa o banco, onde passa as coisas. Aí tá ali no varal. Tá secando tudo muito rápido, né? Tem muito sol, graças a Deus. É, ontem não choveu não, gente. A gente ontem fez um dia lindo e à tarde deu uma chuva. Mas ontem não. Tá muito gostoso, não vamos reclamar. Tá muito bom, tava precisando desse tempinho. Aí eu vou um pouquinho pra piscina com ela. Vamos almoçar, lavar a louça. E aí o tempo de eu aspirar lá e tal, é o tempo de dar uma descansadinha do almoço. Se for atrás dos serviços da casa, gente, a gente não para. Tô contra a luz. Porque tem serviço, nossa, muito, tem os vidros. Mas aí todo dia faz um pouquinho. Só o que eu fiz hoje de lavar aquele quintal, esfregar tudo, as cadeiras, a mesa, já tô assim bem satisfeita por hoje. Ontem eu dei esse capricho no chão, gente. Eu arrastei o sofá, porque no dia a dia eu limpo e tal, mas assim, né, pelos meios. Como que não é grandão e tal, dá um trabalho para arrastar, tem que tirar esse aparador, tem que arrastar a mesa. Aí ontem eu arrastei tudo, dei uma limpeza boa e passei destaque laminado. Então o chão tá bem limpinho. Falei com a Laura que mais tarde ela tira o pó e tá tudo ok. Por hoje vai ser isso mesmo. Amanhã é aniversário dela. Não sei se eu vou pegar. Bom, de repente, assim, na parte da manhã, eu faço alguma coisinha, pego em algum vidro. Também não vou tirar para fazer todos os vidros no mesmo dia. Tipo, eu vou estipular um horário, tal hora até tal hora, o que der para fazer deu. Depois vou ver se eu vou pra piscina com ela, né? Pra não ficar também. Aproveitar o dia dela, né? Na piscina. Então é isso, gente. Vou almoçar. Olha, tá muito ruim, ó. A luz. Vou almoçar agora. Já almoçamos. Já arrumei a cozinha. Deixei só as panelas ali assim, ó. Naquele tapetinho pra escorrer. Tá tudo limpinho. Ontem, gente, foi ontem? Foi. Ontem que eu tirei. Ontem, anteontem. Não foi ontem. A toalha que a Anice e o Léo me deram. Lavei, né? Que já tava aqui desde antes do Natal. Aí, ontem eu tirei, lavei, deixei só assim a mesa. Na hora de comer, a gente põe um joguinho americano. E já coloquei lá também as coisinhas no lugar, a cadeira, as cadeiras. Já coloquei ali, ó, de volta. Arrumei a mesa que vira banco. Mas, gente, ele não para limpo, ó, porque o galo vive ali, ó. Tava cheio de peninha dele. Eu limpei, lavei com sabão em pó, mas ele faz sujeira, não tem jeito. Agora eu vou lá tentar aspirar a piscina com aquela mangueira que eu tenho. Tudo arremendado para a gente poder aproveitar. A casa ali do lado, gente, está sendo alugada no Airbnb, né? E aí toda semana tem gente diferente ali. Tem música, uma farra só, criançada. É gostoso, gente, ó, movimento, barulhinho.
sabe, de criança, é bom. Agora eu vou tentar aspirar essa piscina. Gente, mesmo com a mangueira remendada, eu consegui, olha. Só arriou bem a água porque eu aspirei, mas não vou botar para completar agora. Só boto logo à tardinha, porque a gente vai entrar, vai acaba colocando água para fora, né? Mas olha, gente, que delícia. Agora eu vou colocar meu biquíni e vou ficar aí até tarde relaxando. Depois tem que fazer janta e depois assim, se der, a gente tira o pó da casa, senão vai ficar para amanhã. Saímos da piscina, tirei uma roupinha do varal, ó. Tá até aqui, ó, a toalha que a Anice e o Léo me deram, ó, lavadinha. Lavei o tapete crochê também. É, a Lola estragou um pedaço dele, mas eu dei uma costuradinha. Mas eu não vou colocar de volta não, porque tá muito calor. E aí assim fica melhor para limpar sem ele, né? Vou deixar guardadinho. Quando der uma esfriadinha, uma chuvinha, eu ponho de volta. Por enquanto eu vou deixar sem. Isso aqui tá tudo, ó, sequinho, depois eu guardo amanhã. E é isso. Agora eu vou fazer um cafezinho. Essa Coca-Cola aqui, gente, tem que colocar na geladeira. Que o marido comprou pro aniversário da Laura, um refrigerante. Eu coloquei na geladeira. Eu já coloquei ali, acho que uma Coca e um Guaraná, não sei. Como somos só nós, né, gente? E eu não tomo refrigerante, falei, não tem necessidade de colocar tudo. Aí vou ver se eu achar que precisa, eu ponho aquela. Por isso que tá ali. Agora eu vou com um café, gente. Mesmo com esse calorzinho, não tem jeito. Eu tenho que tomar um cafezinho. Eu mandei foto, né? No grupo da família, que sou eu, meu marido e o meu filho, né? Aí eu mandei foto da Laura lá na piscina. Aí meu filho já mandou um áudio que daqui a pouco ele tá chegando do serviço. E ele vai pra piscina também. Aí eu falei pra Laura, nem vamos tomar banho, porque depois dele chegava aquele que a gente vá com ele, né? E aí a gente põe biquíni de novo. Mas agora a gente tira pra não ficar com, né, não secar no corpo. Vou tomar um cafezinho. A questão é que eu tenho que fazer janta, né, gente? Ele foi pra piscina, depois eu me enrolo toda. É que eu já tenho arroz e feijão pronto. Vou fazer salpeitinho de frango, faço uma saladinha. Eu comprei chuchu. Eu faço um chuchuzinho cozido também. E é isso, vou fazer meu cafezinho agora. Prontinho, gente. Fiz um cafezinho com leite, pãozinho com queijo pra mim e pra Laura. Da Laura eu tirei a casca, porque ela não gosta da casca do pão. Deixei aqui que daqui a pouco o filho chega, o marido. O café e o leite estão ali, ó. Deixei na garrafa. E aqui, ó, tem pãozinho de forma. Esse pãozinho que eu comprei é pão suíço. Não achei ele nada demais. Não é ruim não, mas não achei lá essas coisas. Isso aqui é broa de milho. Tá tudo manchado assim, né? Porque a gente espirra álcool. Isso aqui é broa de milho. Depois que eu comer esse pão, eu vou comer um pedacinho bem pequenininho com manteiga, gente. Porque é uma delícia. E agora vamos tomar nosso cafezinho. Eu vou aproveitar para encerrar esse vídeo, porque agora, enquanto eu tomo café, eu já vou editar. E já liberar para o YouTube para ver se eu libero ele hoje para vocês. Queria agradecer todos os comentários no vídeo anterior, todo o carinho. É, eu ainda não vou, assim, prometer que eu vou voltar gravando direto, porque eu falei, tipo, eu estou de férias, né? Deixa para fevereiro, que aí a Laura começa a estudar, tem mais rotina, horário, compromisso. Por enquanto, né? Estou de férias. Mas, dia que eu cismar, eu faço um vídeo, se acontecer alguma coisa diferente por aqui. Tá bom? Queria agradecer o carinho de vocês e dizer que agradeço os comentários,
né? E é verdade que algumas pessoas falaram, né? Vamos viver um dia de cada vez, porque diante de tudo que está acontecendo, parece um ciclo vicioso que não acaba nunca. Quando a gente pensa que as coisas vão acalmar, aí começa tudo de novo, vêm outras coisas. Isso vai mexendo com a gente, vai desanimando. Então vamos viver o hoje, né? O que nós temos é o hoje. Vamos curtir o hoje, vamos ser gratos pelo que a gente tem hoje, pelo que a gente está podendo viver hoje. Então hoje eu sou grata por ter podido ficar um pouco lá na piscina curtindo com a Laura, por esse dia lindo que Deus deu, por esse cafezinho que eu vou tomar agora, né? Porque amanhã tá nas mãos de Deus, né? Então vamos deixar a nossa ansiedade nas mãos do Senhor. Vamos tentar, né? Porque às vezes é difícil, a gente fica com todas as preocupações do amanhã, do futuro. Vamos tentar viver hoje, deixar realmente, né? Para cada dia, baixe seu cuidado. Então, vamos viver hoje, amanhã Deus vai estar cuidando e assim vai. Então, muito obrigada pelo carinho de vocês. Eu espero que vocês tenham gostado aí de passar essa parte aí da tarde comigo, né? Desde o almoço até aqui agora o lanche. E é isso, gente. Vamos vivendo um dia de cada vez, né? E Deus cuidando de todos os dias. Tá bom? Então, um beijo. Muito obrigada pelo carinho de vocês. Deixa o like aí no vídeo. Deixa um comentário, que eu vou ler os comentários de vocês, que sempre me animam, né? Me motivam a continuar, tá bom? E se não for inscrito, se inscreva aqui no canal, ative o sininho para não perder nenhum vídeo. Beijinho, fiquem com Deus. E até o próximo vídeo. Tchau!